Matou, velho. Aqui, aqui, para, maestro. Olha, a decoração do bolo à altura do aniversariante, hein? Ó, o pessoal tá me elogiando aí o tempero da comida, hein? É? Festa de aniversário de Jorge Vergetti, hein? Nesta sexta-feira, 8 de março de 2019, Santa Maria Madalena, Rio de Janeiro, com imagem de Nestor Lopes e animação por conta da banda Venenos da Serra, formada por músicos da nossa sociedade musical Oterpe Madalenense. Você pode escolher. Uma, duas, três, 12. Cadê o resto? O resto foi sacanagem. Acabou o filme porque só pedindo que tá tirando foto. Só pode escolher essa aí mesmo. Filho da puta. Tem direito a escolher as 12? É. Tem direito a escolher as 12. Tem filme às 12 e 24. Levei um susto agora. Daqui a pouco a gente vai ligar uma pessoa. O pessoal gostou da cachoeira? Muito bom. Pergunta a eles aí, que eu levei eles pra conhecer. Show de bola. Sensacional. Agora também.